Bem-vindos a mais um vídeo do Mundo G aqui no nosso canal, para todo o Brasil, através das nossas redes sociais. Para você que já conhece a gente, seja muito bem-vindos novamente. Para você que acabou de aterrissar aqui no nosso canal, seja bem-vindo também. Meu nome é Júnior Vieira e... Eu sou a Shiraz Lodivenche e nós somos os apresentadores aqui desse programa super divertido que anima a sua casa, que é o Mundo G. A gente tenta, né? Mas a gente vai conseguir. A gente consegue, Bom, Shiraz, hoje o programa especial é dedicado àquelas pessoas que... Estão amando, né? Está amando, Júnior? Não necessariamente. Estou amando loucamente. Bom, quem ama, hoje é dia de ver vídeos diferenciados de amor. Claro, né? E por isso a gente resolveu fazer um programa especial ao Dia dos Namorados, ao Mês dos Namorados, para aquelas pessoas que incansavelmente tentam a todo custo arrumar aquela pessoa perfeita, mas sempre no final fracassa. A procura do namorado ou da namorada. Vocês repararam que o Júnior agora ele tá mais ator? É lógico que a gente tá nesse cenário maravilhoso, claro, aqui na Ribalta. E eu acho que o Júnior já tá começando a incorporar mesmo o ator. Tô gostando de ver nessa nova temporada, hein? Bom, a gente agora só falta arrumar um namorado, né? Pois é, e tá difícil. Bom, mas a gente tá nessa cidade maravilhosa, bonita, não vai faltar oportunidades. E pra vocês aí de casa, no Dia dos Namorados, o que você vai dar ao seu namorado ou sua namorada? Ou já pensou? Deu, né? Ou já deu? Ou já andou você já dando, deu? Né? Muito tempo. Bom, gente, o programa de hoje a gente vai falar sobre alguns tipos de pessoas que levam essa questão do namoro muito a sério. Tanto que existem pessoas, né, Shiraz, que lembram da data que se conheceram, da data que oficializaram o namoro, da data que foi comprada a aliança, da data disso, da data daquilo. São os maníacos que gostam aí de... Eu não lembro nem da data do seu aniversário. Eu não lembro nem quantos anos eu tenho. Imagina que dia que eu comecei a namorar, que dia que terminou. Mas tem essas pessoas que são viciadas com data e levam a sério a questão do relacionamento e até às vezes colocam na agenda coisas do que aconteceram junto com o casal. Isso, amor. E esse casal, esse relacionamento é tão bacana, né? Quando a gente lembra dessa data tão bacana de quando vocês conheceram, dia de aniversário, é muito bom. Falar de amor é bem complicado, né, João? Ah, é. Porque amor é algo que muitas pessoas buscam, mas às vezes dão de cara na parede e não conseguem. O importante, gente, é acreditar. A gente nunca pode desanimar. Desanimada. A gente fala, Júnior, que às vezes tem aquela fruta podre no meio lá do cestinho, mas tem várias boas. Então a gente tem que ter essa esperança que se o relacionamento passado não foi bom, não quer dizer que o futuramente não vai ser. E existem pessoas sacanas, mas também existem muitas pessoas que querem coisas sérias, viu? Vocês aí de casa, errou! Que estão aprontando, que tem namorado aí que te dá valor, vamos repensar, porque realmente pessoas boas estão difíceis aí, principalmente vocês que são humanos, né? Pois eu resolvi nesse vídeo de hoje colocar uma coroinha para apresentar um príncipe encantado, porque tem muitas pessoas que justamente estão à procura de um príncipe encantado. Eu avisei que vai dar merda isso. Já se desiludiram com isso. Ah, príncipe nada, não existe essa coisa de conto de fadas. Tão legal. Eu conheço pessoas que não acreditam mais nessas coisas de conto de fadas. Vamos esperar o príncipe encantado que vai escrever cartinha, que vai te dar flores, chocolate, que vai levar café da manhã na cama. Muitas pessoas hoje já te desanimaram com isso, né? É verdade. Você já fez alguma coisa parecida assim com alguém? Você... Olha, na realidade eu gostei muito também. Hoje em dia eu tô mais assim, sabe? Quando você conhece uma pessoa, você fica com pela outro cá, mas não quer dizer que você também não tá aberto às novas possibilidades. A gente tem muitas pessoas que às vezes eles não querem se relacionar por medo de sofrer. Mas eu mais uma vez ressalto aqui no programa que você tem que dar essa abertura, dar essa oportunidade para as pessoas poderem chegar, né? Claro. E você conhecer pessoas novas. É, mais uma vez falando, existem pessoas ruins, pessoas sacanas, mas ainda tem muita pessoa boa que pode ainda te fazer muito bem. Basta você acreditar, né? Mas nessa questão, agora minha dúvida. Como a Shiraz, ela é uma drag... Você falou meu nome certo nesse programa, meu Deus! Como a Shiraz é uma drag, existe essa questão do preconceito por se namorar uma drag? Sim, no nosso próprio meio, eu creio que sim. É, apesar de ter algumas amigas aí, que a gente sabe que tem um relacionamento bacana, de muito tempo. Mas eu creio que sim, muitas aí sofrem porque são drags, porque optaram por essa carreira que é muito bacana. Gente, eu não tenho arrependimento nenhum não, tá? Sou drag mesmo, gosto muito. Mas infelizmente nessa parte amorosa é um pouco mais complicado, porque tem pessoas que acham que você é mulher 24 horas por dia, não encaram isso
como um trabalho, é uma arte. Daqui a pouco isso aqui tudo sai na água mesmo. Tem pessoas que já gostam que a pessoa fique voltada 24 horas por dia. Diz que aqui em São Paulo, não sei se é verdade, a gente ainda vai sair muito na noitada pra poder fazer matérias pra vocês, que eles gostam muito das drags, né? Das montadas. Eu ainda não tive esse tempo pra dar esse essa rolê, como diz eles. Pegar essas Mas caronas se tiver, em carros, vocês, né? Tá? Acertou. Pois é, ah, então miserável. É isso. Então a gente, eu vejo que tem muitos amigos mesmo, principalmente lá em BH, quando eu gravava, a gente falava um pouquinho sobre relacionamento, tem muitas que ainda sentem essa dificuldade de arrumar um namorado. E quando arruma também, a gente tem que tomar um certo cuidado, porque quando você arruma, você fica naquela meio na dúvida. Ou ele gosta de mim pela personagem que eu sou, ou pela pessoa por trás, claro, da personagem. Tem muitas pessoas que às vezes chegam na gente por a gente ser figuras públicas, justamente pelo acesso que a gente tem em alguns lugares. Uhum. É, lá em Belo Horizonte, por exemplo, a gente tinha acesso a algumas casas noturnas, então chegavam pessoas na gente para justamente poder abusar desse acesso que nós tínhamos. Ou até mesmo quando você é drag, algumas chegam mesmo para poder montar. Eu acho que é tão fácil, né? Chega perto da pessoa. Isso mesmo, já aproveita que a pessoa já monta, já vai ali, ah, deixa eu fazer, já vai, quando vê, já rouba a peruca, já fez tudo, e aí você pensa que a pessoa gosta de você, que o seu namorado tá do seu lado por amor, por sentimento, nada. Às vezes a pessoa tá ali com você para justamente copiar coisas e depois te meter a facada pelas costas. Isso acontece, assim. Muito bem. No programa de hoje, a gente quer saber de vocês aí de casa. Acessem, ó, coloquem aqui os comentários abaixo sobre qual tipo de presente ideal pra se dar pro namorado. Tem muita gente que fala, você que já namorou por muito tempo, que não é bom dar perfume, é verdade isso? Não, tem essa superstição mesmo que você não pode dar perfume pro namorado ou pra namorada, que dá um azar tremendo e o relacionamento... Você já deu? Já deu azar? Não, nunca dê perfume, mas dê azar. No relacionamento. Oi. Certo. Né? Muita gente conhece, sabe que eu andei com o pé frio em relacionamento e nem precisei dar perfume pra isso. Mas tem pessoas que acreditam muito, são muito supersticiosos, né, com essas coisas. Tem rituais que eles fazem pra poder manter o relacionamento bom, andando na linha. Uhum. Tem pessoas que já não gostam mais dessas coisas de perfume. É, tem essas coisas de andar na rua e se deparar com um gato e assim. Tem muitas coisas que envolvem pessoas que acreditam nisso. Tem outras que nem ligam, né? Dão perfume mesmo, dão isso, dão aquilo, fazem as coisas mesmo que não estão se importando. E é aquela coisa do relacionamento hoje em dia, que a gente vai debater, que é o famoso relacionamento aberto. Será que isso existe amor? Será que as pessoas que estão assistindo a gente aí, que são namorados, você aceitaria trazer uma pessoa de fora pra dentro do seu relacionamento? Bom, no meu caso, eu sou meio ciumento, então eu acho que eu não gostaria muito. Gente, geralmente, eu, pelo menos, eu acho que sempre quando você tem um relacionamento aberto, lá, principalmente naquela hora H, naquela hora boa, sempre um vai puxar pro lado do outro. E pode ter possibilidades das pessoas gostarem, né? Se gostarem. Então, tipo, manter alguém contato, vai nessa relação. Manter aí contato um com o outro, escondido, e aí que vai. Acontece essas coisas chatas, né? Nunca diga que dessa água a gente não vai beber. Mas fica a dica aí para aquelas pessoas que querem ter essa curiosidade do sexo, do relacionamento aberto. Se você ama realmente seu parceiro, se você gosta dele, então mantenha a coisa a dois mesmo, porque de dois já tá difícil, imagina três a quatro. Ai, mas que não delícia. Quero dizer, né, que vocês também não possam ser felizes da maneira que vocês, claro, querem cada numa um relação. Escolhe. A relação é de cada um e cada um pode ser feliz da maneira que quiser, se é aberta, se ela é fechada, ou você também tem alguns complementos, que é os famosos brinquedinhos também, que você pode apimentar uma relação, já que aquela relação sua tá meio fria, tá meio baixa. Então, olha, você pode fazer vários apetrechos, pode colocar pessoas, pode fazer o que você quiser. Afinal de contas, no dia do namorado, tudo é válido. Gente, continuando no dia dos namorados, no mês dos namorados, vamos falar daqueles namoros das afeminadas. Meu Deus, que dificuldade. E hoje em dia, gente, tem afeminada namorando com malhado, malhado namorando com afeminada ativa, afeminada passiva namorando com ursinho. Hoje vale tudo, porque o amor é o que é importante, né? E tem muita gente afeminada que hoje em dia tá mítico, se saindo muito, né? É. Eu acho que eu não sou afeminada, não. Você acha que eu sou afeminada? Não, não é afeminada. Eu acho que eu mereço ganhar um namorado. Não somente nesse dia dos namorados, mas eu acho que eu mereço. Bom, mas é verdade. As afeminadas hoje em dia, elas estão mostrando que realmente elas também têm capacidade de amar. E também pra quebrar um pouco desse tabu, gente, que
Que isso, que namorado? Eu sempre nas paradas gays pergunto pros malhados se eles gostam ou não gostam das afeminadas. Eles muitas das vezes me respondem que não. Mas a gente tá vendo que elas estão dando uma reviravolta e que as coisas estão ficando diferentes. Ronaldo! A questão do sentimento, ela vai envolver qualquer estilo físico, né? Ou o jeito dessa pessoa afeminada ou não. Eu acho que a pessoa tendo caráter, mostrando o que ela quer com o parceiro e levando o relacionamento adiante com fidelidade e respeito, por que não namorar um afeminado? A afeminada também ama, meu bem. Bom, um outro tópico também que a gente quer falar um pouquinho. A Tchaka uma vez soltou uma frase muito legal aqui em São Paulo, que era assim: eu beijo homem, eu beijo mulher, eu beijo na boca de quem eu quiser. Você concorda com isso, Júnior? Claro. Sendo gay ou não, a gente pode beijar na boca claro. De quem a gente quiser? Tem, hoje em dia a questão tá muito eclético. Hoje em dia, realmente, você pode ficar com uma mulher, você pode ficar com um homem, você pode ficar com quem você quiser, uma afeminada, ou um malhado, ou um urso. E o importante é você se sentir bem com aquilo, com o momento. E continuando na questão do namoro, você já fez algo inusitado, algo surpreendente por alguém? Ah, já gosto. Bom, eu já fiz já de sair assim quilômetros e quilômetros andando atrás da pessoa e chegando na pessoa não tá lá. Já fiz coisas que eu nunca tinha feito, que era comprar buquês de rosas. Ah. Já me decepcionei muito, viu? Principalmente na realização de colocar alianças. Já comprei alianças caras e não fiquei com relacionamento nenhum. Gente, pelo amor de Deus, não compre alianças caras no início do namoro, porque você não sabe o que vai dar certo. Uma vez se deu oportunidade, quando você encontrar aquela pessoa bacana, vá devagar, gente. Eu fico. Nossa, nem fala devagar, porque eu já fui. Tem pessoas que mal encontraram a pessoa já fala. Já avisei que vai dar merda isso. Não, eu não falei, eu te amo, mas eu não fui devagar, mas também te quebra a cara. Mas às vezes você conhece pessoas que você acredita tanto que aquela pessoa é a sua alma gêmea, que você se entrega e a pessoa também, às vezes, gente, ela não é honesta com você. Igual aconteceu no meu ex, relacionamento, que eu pensava que era um relacionamento, eu pensava que eu estava namorando, mas na verdade a pessoa não estava namorando comigo. Tava correndo atrás do ex e fazendo as putarias e tal. E existe isso. Gente, vamos ser mais sinceros com quem você está conhecendo. Vamos ser mais honesto, porque se você não tá afim da pessoa, já diz de cara. Cara, eu não tô afim de você, pronto, acabou. Pula para outra, vai embora. Porque tem pessoas que estão na fase da piranhagem, da curtição, e não estão a fim de namorar você. Então preste atenção, já aconteceu comigo, então que não aconteça com vocês também. Muito bem. Dia dos namorados é todos os dias, lembrando pra vocês, então, mais uma vez, pra quem aí tem seu namorado, tem sua namorada, independente do que seja, feliz dia dos namorados pra vocês nessa data tão importante, que não é somente um dia, mas é todos os dias. Claro. Queria agradecer a todos vocês que estiveram com a gente nesse programa especial Dia dos Namorados, Mês dos Namorados. Muito bom ter você com a gente aqui no Mundo G. Mais uma vez, a gente queria agradecer a Escola de Teatro Arte e Ribalta, que tem um cenário maravilhoso. É tanto cenário bom, é tanta coisa boa que a gente tem para gravar, que é fundamental. Se você quer ser ator, atriz, quer se especializar nessa área da dramaturgia, vem para cá. Tá aparecendo aqui no GC no vídeo, eu tenho certeza que você vai gostar muito. Nossa, e olha, mais uma vez, Léo, muito obrigado aí pela receptividade aqui da equipe da Mundo G. Léo mesmo, né? Leonardo. Leandro. Eu sei que é Léo. É Léo. A gente tá íntimo já. Então, olha, mais uma vez a todos vocês aí de casa, obrigado pelo carinho. Nosso próximo programa Mundo G vai vir muito especial. Tem entrevistas novas diretamente aqui de São Paulo. Aqui embaixo você pode colocar sua sugestão do que você não gostou. Você pode também nos patrocinar, principalmente patrocinar coisas pra esse menino lindo, pra ele ficar maravilhoso, pra vocês patrocinarem aqui a Chiado de Vente. Entra aqui, acessem, curtam e olha, o nosso site, mais uma vez eu gosto de falar, gente, porque o Júnior fez um trabalho muito bonito. Demais, tá muito bonito, tá gente. Muito lindo, bem rico, que é o mundogtv.com.br. Um beijo da Elfa, obrigada mais uma vez, Júnior. Gente, não se esquece de se inscrever no nosso canal no YouTube, clicar no sininho pra você sempre receber notificação de vídeo novo. Toda semana sempre tem alguma coisa bacana na nossa página do Facebook, aqui no YouTube e, claro, a gente vai soltando sempre coisas boas pra você, né? Muito bem, vamos ficando por aqui. Até o próximo programa, se Deus quiser. E vamos terminar dançando, né? Porque o Dia dos Namorados é assim. Vamos dançar agarradinho. Quer aproveitar, né? Aquela coisa, aquele love. Tchau, Brasil. Tchau.